né? Tá magro. Ele fuma muito? Fuma. Ah, então isso aí não tem jeito. Não come. Não adianta. O cara que bebe muito, fuma muito. Magnão! Ô, Como é que você tá? Vá bem, Joia? caramba. Esse dia te vi passando lá no Buturussu, meu. Tô na luta. É. Eu vi você e sua coroa. Não sei se era sua Minha mulher, esposa, era sua eu trago esposa. ela aqui, ó, todo dia, Santa Ah, Cecília. porque eu tô trabalhando ali no Tenho de Gatos, negocinho de churrasquinho, antes do Tchan das Rodas lá. Sei. Então eu tô lá, meu. Você tá De lá? sexta e sábado eu trabalho lá à noite. Aí eu vejo você passando, eu falei, ah, não Você dá faz pra mico? gritar. É, passa um mico lá. E seu irmão de gato? Tá bem, meu. Tá trabalhando pra caramba. Ele é motoboy? Tá de motoboy. Manda lembrança, mano. Tá, pode deixar. Caramba, hein, mano? Caraca, é foda. O mundo é pequeno, né? Não, negão? É, então. Ele que tinha um ponto lá na Libra, lembra? Hoje aqui tá difícil pra andar, hein? Pô, já vi no centro hoje duas vezes. Nossa! Você tá trabalhando de motoboy? Tô. Tá? Trabalho aqui na 9 de julho, eu. Ah, da hora. Eu vim comprar roupa da festa junina pro meu filho. Aí levei ele pra lá, Melino, voltei com a minha mulher. Vixe, Maria. O meu irmão tá no delivery agora. Agora quer que eu vou lá no. Ver ele dançar. Tudo ai, bem? Ai, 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 eu bebi a noite toda, quase 4 horas. Meu Deus do céu! Fechado aqui, tá vendo? Ajuda tudo pra local. Está essa loucura. Wagner também tem um monte de filho, hein, amor? Acho que é uns 5, 6. Tudo com a mesma mulher. Tudo com a mesma mulher. Isso aí que é o legal. A mulher dele é velha? Não. Não, é que a mulher dele é bem forte, entendeu? E acho que é 5 ou 6 filhos. Agora ele tem um mais novinho agora. Que tem uns 2, 3 anos. É mó barato. Tudo com a mesma mulher. Tudo é mó barato aí. Ele tá trabalhando de motoboy agora. E ele tá mandando lá pra casa? Bora! Sabe a pizzaria Rival? Sim. Então, ele mora ali, de frente com a Rival. Isso, é. É? É, que aí tem a pizza baratinha lá. Ele mora ali. Ele é mó barato. Eu nunca mais tinha visto ele daí, esses dias como eu tô fazendo o bico lá no churrasquinho. Aí eu vi ele passando, eu falei, caramba, será que é o Wagner? Aí eu. Aí eu disse, ah, se for ele, uma hora eu vou dar um grito. Aí eu vi ele agora ali.
tivesse com um homem na garupa, já era em quadra ali. Vê? Aqui tá uma loucura que o pessoal quer vir pegar a ponte da Cruzeiro do Sul pra atravessar lá pro outro lado. Aí trava tudo aqui, ó. Thank you.